Olha, esses dois sarrafinhos, tá vendo? Para que a gente faz esses dois sarrafos, um de um lado, outro do outro da caixaria? Então, quero mostrar para você o porquê desse sarrafo, qual que é a função desse sarrafo na caixaria de 40, beleza? Então, fica aí no vídeo até o final que você não vai se arrepender. Para você que está chegando agora no nosso canal, não esqueça de fazer a sua inscrição, deixar o dedão no like, compartilhar nosso conteúdo. Sou Wander de Paula e esse é seu canal, O Mago das Escadas. Para você que está chegando agora, seja bem-vindo, faça sua inscrição. Para você que já é inscrito no nosso canal, dá uma conferida na sua inscrição, deixa o like e o dislike. Isso mesmo, aqui é democracia pura. Compartilhe nosso conteúdo, faça seu comentário. Assim o YouTube vai saber que você está interagindo com o nosso canal e vai distribuir nosso conteúdo para mais gente. Eu ajudo você passando meu conteúdo e você me ajuda distribuindo para mais gente. Sem enrolação, bora pro vídeo? Olha aqui, mostrar uma caixaria para vocês aqui. Que eu estou fazendo essa caixaria aqui, um pilar de 40. Eu preciso que esse pilar fique alinhado, né? Preciso que esse pilar fique alinhado com aquela parede lá. Então, aí o que fazer? Porque é um pilar de 40, a caixa é bem grande. Então, estou trabalhando aqui com esse sarrafinho. Bota um sarrafo de cada lado e amarra com arame. Aí aqui, como a caixa é de 40, eu estou colocando 3, ó. Um, dois, três. Três sarrafinhos. Estou colocando 3 arame. Então a caixa aqui eu tenho 1,60 m de altura. Nesse 1,60 m eu estou dividindo em 4. 4 sarrafinhos. Esses dois sarrafos maiores, esse e esse aqui, são sarrafos para mim alinhar a coluna. Como eu quero que ela fique alinhada, os 40 centímetros de pilar, eu quero que ela fique alinhada. Então, qual o segredo? Então aqui, olha, faço uma gravata também, só que essa gravata fica maior, né? Essa aqui tem 1,40 m. Então faço uma gravata aqui e no outro lado eu amarro também, só que eu coloco um sarrafinho, ó. Sarrafinho de um lado e um sarrafo do outro. Para que esse sarrafinho? Esses dois sarrafos aí do lado interno desse sarrafo maior é para deixar alinhado o pilar. Então aquele sarrafinho lá na frente, esse pequenininho, tá fazendo o papel de igualar com a caixa aqui, ó, que seria a tábua. Então eu coloco o sarrafinho dentro do sarrafo maior para igualar. Aí a caixaria tá alinhada com o outro pilar lá do outro lado, ó. Olha, notem. A tábua tá certinha. Então essa é a dica. Dica de Paula Construções. Você que está assistindo o vídeo aí, inscreva aí no canal. Para você que está assistindo o vídeo aí, que ainda não é inscrito no canal, inscreva aí no canal e ajude o canal a crescer. Deixe seu joinha, seu like, deixe seu comentário aí embaixo e até o próximo. Valeu! Então, obrigado por assistir o vídeo, fique com Deus e até o próximo.